O título agora do live. Opa, mudamos de celular. Para tentar, mudamos o celular, reiniciamos o modem para ver se agora a gente consegue fazer a tal da live com a dona Lili Prata, né? Dificuldade, meu Deus! Nunca antes uma live tão difícil. Bom, a gente teve uma live que foi mais difícil, que a gente teve que cancelar e fazer outro dia e tal, que foi com o trote. Isso aconteceu também. Mas vamos ver, Lili. Se estiver por aí, eu troquei tudo aqui, celular, modem. Queria tanto conversar contigo. Vamos ver se desta vez, teremos sucesso, êxito, boa aventurança, né? Deixa eu ver aqui se eu consigo mandar um. Mandei um convite. Vamos ver se a coisa. Ah! Oh, acho que agora deu, hein? Incrível, gente. Isso vai virar uma propaganda para o iPhone, que foi o substituto ideal para poder te ver e ouvir, Lili Prata. Tudo bem? Não, mas eu troquei o iPhone pelo Samsung. Então, não sei. Então, sei lá o que que foi. O que importa é que deu certo. Finalmente estou te Oi, vendo, te gente! ouvindo. Eva! Que bom. Que saudade, Eu Lili também Prata. achei que essa live valia a pena agora, João. Obrigada, gente, pela paciência. A gente não sabe o que aconteceu. Eu acho que vai. Então, foi tanta coisa que a gente ficou ligando e desligando aqui que alguma coisa deu certo e tomara que dê certo para a gente discutir sobre escrever ficção e não ficção, criatividade em tempos de preocupação, falta de concentração para ler, como meditar com a mente inquieta. Eu já estou aqui com o meu cadernão na mão, quero te ouvir, mas antes de você abordar esses tópicos, queria que você falasse desses três mais recentes livros que você lançou assim de maneira bem sucinta. O que que são esses três livros que estão nas minhas mãos, Lili? Eles são bem diferentes uns dos outros e ao mesmo tempo eles têm muitos pontos de convergência, assim, né? É como eu vejo. Eu lancei primeiro O Mundo que Habita em Nós, que é um livro de não ficção, né? Um livro de reflexões filosóficas e literárias. E aí, sei lá, 3 meses depois, fomos para Ela Queria Amar, Mas Estava Armada, que é um livro de contos. E agora, O Meu Próprio Amor pelo Mundo, que é um livro de práticas. Então, são formatos muito diferentes, assim. Mas eles têm pontos, de convergência, sem dúvida, porque todos, de alguma maneira, falam sobre autoconhecimento, né? É, um na forma de contos, outro na forma de reflexões, é um livro que eu considero um livro de ensaio, né, a gente pode dizer, e um agora que é de práticas, né? Então eles conversam, mas ao mesmo tempo são bem diferentes. Tá com cheirinho de novo esse o amor próprio ainda, sem sair daqui Aqui dos também. plásticos. Então vamos falar disso. Já que você consegue escrever ficção, não ficção, consegue transitar entre uma coisa e outra com tanta facilidade, fala um pouquinho pra gente. Dá para usar o que você faz na ficção, na não ficção e vice-versa? Uma coisa contamina a outra? Tem algum macete de um gênero, e que não serve para o outro? Enfim, fala para a gente dessa diferença. É engraçado, né? Porque assim, eu acho que o processo, pelo menos o meu processo de escrever não ficção, é muito diferente. É, porque, por exemplo, para escrever O Mundo que Habita em Nós, eu abria o computador e colocava vários livros do meu lado, porque toda hora eu ia atrás de uma citação, eu lembrava de alguma coisa que um filósofo tinha escrito, lembrava mais ou menos, sabe? Ou a citação. Ipsis literis mesmo, né? Daí eu tinha que pesquisar. Já o no, no, para escrever ficção, para escrever O Ela Queria Amar, Mas Estava Armada, se tinha uma coisa que eu não fazia era abrir outro livro, entendeu? Era um processo de mergulho em mim. É claro que no mundo que habita em nós também. Mas no mundo que habita em nós, eu mergulhava e saía, sabe? E no ela, não, eu ficava aqui.
né, aqui. Então, são bem diferentes. É como se fosse assim, o mundo que habita em nós, por ser um livro de não ficção, na hora que eu estava escrevendo, ele já era um diálogo. O Ela Queria Amar, Mas Estava Armada, depois da publicação, que vira um diálogo, entende? Essa é a minha sensação. Que naquele momento eu estou muito livre, assim, que eu estou escrevendo. Depois que ele é publicado, que ele realmente vai ser um diálogo. O mundo que habita em nós é um diálogo o tempo inteiro. O tempo inteiro eu via um leitor ali. E eu estava explicando as coisas como eram para mim, sabe? E eles saíram mais ou menos ao mesmo tempo, assim, no mesmo período, né? Foi muito próximo do outro. A É, escrita deles também foi próxima? eu Como é que é? escrevi os dois juntos. Eu escrevi os dois juntos, na verdade. Eu escrevi os dois juntos. Au, au. E você mudava essa chave com facilidade? Então, eu escrevo vários livros ao mesmo tempo, né, João? Agora eu estou escrevendo um livro de contos e um romance. O de contos eu já escrevi, mas estou. E vou sentar agora para revisar o meu romance que já está escrito faz 2 anos. E só agora eu vou revisar. Então eu gosto, assim como eu gosto de levar os livros ao mesmo tempo, eu gosto de escrever vários livros ao mesmo tempo. O que eu não gosto é ficar muitas horas do meu dia escrevendo o mesmo livro, porque chega uma hora para mim que satura, sabe? Eu sento para escrever o meu romance, por exemplo, que eu estou escrevendo. Eu estou na primeira revisão. Aí, se eu fico 3 horas nele, eu já fico muito cansada. Mas aí eu fecho, tomo um chá, abro o computador para outro livro, é como se eu tivesse acordado de novo, entendeu? Ah, olha só. E fala para mim como é que é um pouquinho teu processo. Tu usa o Word, Google Drive, muda um pouco o programa para dar uma renovada também, muda a fonte, o que você faz para dar essa renovada aí? É bem antigo isso, né? Porque antigamente a gente tinha os escritores que escreviam à mão e os que escreviam no computador. Agora, basicamente, todo mundo escreve no computador, né? Mas eu ainda escrevo e salvo no pendrive, sabe assim? Bem à moda antiga. Eu escrevo pra mim, assim, escrevo no Word. E entre uma coisa e outra, o que eu faço é tomar um chazinho, lavar o rosto. Às vezes eu leio, sabe? Mas como um livro é muito diferente do outro. Então, isso já me deixa muito aberta, assim, renovada, sabe? Realmente como se eu estivesse escrevendo pela primeira vez no meu dia. Se eu escrevo às 4 da tarde, mas é outro livro. E esse processo é muito bom para mim, assim. É muito gostoso, é um tesão, né, ficar escrevendo, na verdade. É uma sorte que eu possa estar fazendo isso hoje. Quando a gente se conheceu, eu tinha um trabalho fixo, você lembra, né? Que eu trabalhava como editora na Cláudia, e eu sempre escrevia, então acaba que ficava tudo muito cansativo, porque eu chegava em casa, escrevia agora o meu dia, isso. Então, realmente eu não reclamo não, sabe? E você faz um planejamento dos seus livros, assim, no mundo que habita em nós, por exemplo, já sabia onde ia chegar, o que ia fazer, ou foi meio que, enquanto escrevia, ia decidindo o destino do que você ia escrever? Todos os meus livros, eu percebo que tem uma parte que eu planejo e uma parte que vai acontecendo. À medida que, por mais que eu planeje, tem uma. Vocês estão ouvindo, gente? Ou o João, porque o João travou para mim. Vocês estão ouvindo? Ah, João voltou para mim. Puxa vida. Todos os meus livros têm uma parte que. Eu planejo antes uma parte que realmente vai acontecendo, uma parte que depende do gerúndio ali de ficar escrevendo para que aconteça. E algo vai acontecendo em mim também à medida que eu escrevo. Não, eu nunca saio de um livro igual eu entrei. É um processo muito vivo, né? Só que, mesmo fazendo essa observação, O Mundo que Habita em Nós me deu muito mais trabalho, digamos assim, para estruturar. Me deu um trabalhão, na verdade. Chegou uma hora que eu estava quase desistindo. Eu tava assim, meu Deus, eu não consigo estruturar isso, porque eu queria falar de muita coisa, o tema dele é bem ambicioso, né? Eu queria falar de muita coisa, mas eu queria falar de maneira enxuta. Eu não queria que fosse um livro só de devaneios, mas ao mesmo tempo não é um ensaio acadêmico. Então eu sabia o que eu queria, mas eu não sabia se eu seria capaz, porque estava muito difícil, porque eu queria que ele tivesse um eixo, como de fato ele tem. Né? E a partir da discussão quem sou eu, quem é o outro, a gente se situar melhor. E ele é esse livro híbrido. Algumas, muitas pessoas falam que ele é um livro de
psicologia, outras pessoas me perguntam, nossa, mas você é psicóloga? Outras pessoas perguntam, mas é um livro de autoajuda? Mas é um livro de filosofia? Mas é um livro de literatura? Então ele é meio híbrido, assim, né? Mas ele saiu exatamente como eu tinha em mente, exatamente, isso até me surpreendeu. Às vezes eu olho para ele e falo, nossa, eu consegui escrever. Porque eu escrevo mais ficção. Ele é meu primeiro livro de não ficção, né? Então, e de novo, o tema é muito ambicioso. Então, é difícil de estruturar. Eu chegava e falava assim, não, peraí, o que que você quer? O que que você quer? Tá, então volta. O que que é o índice? Como é que você vai organizar? Eu joguei fora várias coisas quando eu fui escrevendo, várias coisas. Eu trabalhava nesse livro com cinco arquivos abertos, assim. Um arquivo eu tinha falado sobre o eu, o outro arquivo eu tinha falado sobre o outro arquivo eu tinha falado sobre, sabe, assim? E na hora de escrever eu ficava juntando os textos que eu tinha escrito separados, assim. Uau, cinco arquivos ao mesmo Sim. tempo. É, Deve para ser um mim. recorde, algum recorde deve ter sido quebrado naquele livro. Impressionante. Bom, e você teve então o seu primeiro livro de não ficção, você já escrevia não ficção, né? Você já escrevia não ficção para revistas Para e tudo mais, revista, sim. mas livro é o seu primeiro, mas você já fez o seu segundo, né? O Amor Próprio, que é um livro de não ficção. Como é que está essa descoberta da autora de livros de não ficção? Tá dando essa sensação de uau, consegui fazer e tudo mais? Que mais que a gente pode. Que aprendizado você está tirando de publicar livros de não ficção? Amor Próprio foi um livro que eu tive a ideia de escrever junto com o Mundo. No primeiro momento, eu queria até com o Mundo, que ele fosse uma segunda parte, sabe? E aí acabou que não. Mundo que habita em nós dois. Isso, é, porque o discurso e a prática não estão separados, né? São duas faces da mesma moeda, como eu vejo, né? Então, eu achei que ele fosse sair meio junto, mas acabou que não. É, e aí eu deixei para lá esse projeto. Aí no ano passado eu falei com o Silvio, falei, Silvio, que é o editor lá da Instante, né? Falei, Silvio, e aquele livro de práticas que tem tudo a ver com o mundo que habita em nós? Vamos, aí o Silvio, vai, ele será um livro de práticas, como assim? Né? E aí foi, algumas pessoas foram me perguntando também, puxa, Lili, o que recomenda? Eu não tenho concentração para meditar, li o mundo que habita em nós, queria levar essas reflexões para o meu dia, mas eu já tentei meditar, não me fala para meditar, que eu já fico irritado, porque todo mundo fala para eu meditar e eu não consigo e tal. E aí eu tive a ideia da oficina do mundo que habita em nós, e da oficina nasceu o livro. E fazer oficina antes foi ótimo, porque eu conversei com mais de 200 pessoas, que muitas pessoas foram me dando feedback, sabe? É, de como estavam sendo as práticas, então me ajudou bastante a estruturar. Foi ótimo ter saído depois. Então, para escrever esse livro foi muito fácil, muito fácil. Eu escrevi em 4 dias, eu só juntei as práticas que eu já tinha elaborado. Muito rápido. 4 dias é uma hipérbole sua ou você está falando literalmente quatro Não, dias? 4 dias literalmente, porque as práticas já eu já tinha elaborado, então foi só escolher as frases que a gente colocou entre as práticas, que são frases que a maioria já tinha feito. Então foi uma questão de organizar, sabe, o que que eu já tinha pronto, o que que eu já tinha testado, o que que eu já tinha visto, né? O que eu já tinha sentido que ia ser legal, o que que fazia sentido assim para mim, né? Claro, claro. E as ilustrações, de quem que são? Ai, ficaram lindas, né? Vocês viram, gente? A Fabiana Yoshikawa, que fez todo o projeto gráfico e as ilustrações e a capa. A Fabi fez tudo. Muito lindas, né? Aqui esse radinho, gente. Aqui o um ventiladorzinho. O projeto gráfico está muito bonito, né? Com duas cores. Muito! Não, Quando a outro. Fabi mandou pra gente o projeto gráfico, pra mim e pro Silvio, a gente aprovou sem falar nada, assim. A gente, nossa, nem pedi nenhuma mudança, simplesmente. Que legal, isso é Foi raro isso tudo acontecer, ela. hein? Que legal, bom, belo trabalho da Instante, da designer, da Fabi Yoshikawa, né? É, Legal, Fabio Chicawa. legal destacar ela aí. É, bom, e você parece ser uma pessoa que consegue ser muito criativa e produtiva, né? Em todos Somos, os né, campos João? Você também possíveis, né? é super. Eu não, Jesus Cristo, não jamais. Já, mas para mim, publicar um livro é um parto tremendo. Eu publico um livro, você já deve ter uns 30, assim. Você já publicou três aqui, só na minha mão. Conta pra gente, como é que você consegue separar a sua criatividade, da sua... Separa, enfim, como é que você consegue se manter criativa
num mundo cheio de coisas para a gente se distrair e se preocupar? Então, eu não separo muita criatividade no meu dia. Tipo, lavar louça, regar planta, sei lá, conversar, tá tudo meio junto, sabe? O que eu separo é o momento de sentar para de fato escrever. Eu até separei aqui uma entrevista com o Roland Barthes, que eu gosto muito, pensando aqui na nossa conversa. É desse livro aqui que eu recomendo muito, gente, para quem gosta de pensar sobre escrita, se chama O Grão da Voz. São entrevistas com o Roland Barthes. E aí tem uma entrevista, a última ou penúltima, que ele separa o tempo da escrita, ele está se baseando no Proust, na verdade. Ele separa o tempo da escrita em dois. Ele fala que tem o tempo da balada e o tempo da escrita propriamente dita. A criação artística, né, se dividiria em dois, se complementaria, na verdade. O tempo da balada é esse caos, é esse fazer nada, é essa coisa de ficar relaxando. E aí as ideias vêm, né? Porque as ideias, a gente sabe que elas gostam dessa coisa anárquica, né? De não ter regra, de não ter. Imagina, vou sentar agora e escrever cinco parágrafos. Isso não é legal para a criatividade. A criatividade é uma criança que está lá brincando, né? E feliz e alegre, né? A gente sabe que as ideias, elas, às vezes, dos momentos mais inconvenientes, né? A gente está no banho, a gente está arrumando a casa, a gente está, sei lá. Né, fazendo qualquer outra coisa, e as ideias vêm, as ideias elas fazem, né? Tem esse jeito, esse ethos aí, lúdico, anárquico e tal. Já sentar para escrever um livro, não. Ainda mais você tem um prazo, né? Então são duas coisas diferentes. E aí o Roland Barthes fala nesse texto como que o escritor ele precisa estar nesses dois lados, né? Uma vez, por exemplo, eu sempre falo isso nos meus cursos. Que faz uns meses que a Valen, minha filha, tocou aqui no escritório de casa. Aí eu falei, filha, não me interrompe agora, por favor, só se for urgente, porque a mamãe vai escrever. Aí ela falou, tá bom. Aí, uma hora e meia depois, ela apareceu e abriu a porta e eu tava deitada, tomando sol. E aí ela ficou, poxa, mas você não tá escrevendo? O que que é isso? Aí eu falei, mas filha, eu tô escrevendo, porque isso faz parte. Porque eu tava sentada, parece que é a afetação de quem escreve. Mas se eu vou ficar o dia todo super ocupada pensando, sabe, como é que as ideias vão surgir, né? E por isso que eu sugeri esse tema também da criatividade. Se a gente pensa hoje, a gente não vive num terreno muito fértil para criatividade, né? Digamos assim, hoje, na pandemia. É muita preocupação, é muito, né? E tudo isso pode atrapalhar justamente a habitar esse terreno da desocupação, do fazer nada, do vagabundar, sabe? Porque criatividade eu entendo que é uma coisa diferente de produtividade. Eu quero ter duas ideias, eu quero esse romance, eu quero, sabe? Eu quero escrever o novo em busca do tempo perdido. Não é assim. Eu tenho a minha criatividade que eu acesso aqui, né? Às vezes ela vem contrariando até o que eu estou planejando fazer, né? Então Esse vagabundar, Lili, esse vagabundar seu, pelo que você fala, parece apontar uma coisa de não sentir culpa por esse vagabundar se você estiver em busca de alguma coisa. Mas agora, quando você fica escrevendo, deitada, tomando banho de sol, você fica pensando no problema do livro, você fica necessariamente pensando no capítulo 20 do amor próprio, ou você fica solta, enfim, como é que é esse vagabundar interno, mental, que se manifesta fisicamente tomando banho de sol, mas mentalmente, quais ações você toma? Ó, é à toa mesmo. Eu sei que o problema tá lá. Por exemplo, quando eu tô escrevendo, vira e mexe, um problema acontece, né? No mundo capitaneiro, nosso, um monte de problema. Ah, tá, Lili, seu raciocínio chegou aqui, e aí? Né? Mas mesmo no Ela Queria Amar, Mas Estava Armada, o conto travou uma hora, né? Eu tinha estruturado, mas aquilo não tava acontecendo. Eu sei que o problema tá lá. Mas quando eu tô vagabundando, eu estou vagabundando. É igual quando você tá transando, sabe? Você tá meditando, entendeu? Você tá. Não é que eu transar é ótimo para ter ideia, mas eu não é que eu vou transar pensando em ter ideia, né? Você faz as coisas sem pensar. Então, tomando sol, tô só tomando sol. Ponto. A ideia pode
Porque a ideia não é um cachorrinho, né, que eu tô domesticando. Ela pode aparecer naquela hora, pode aparecer depois, pode não aparecer, pode mudar tudo, né? Pode aparecer uma ideia que me soe muito legal na hora e depois ela não parecer tão boa assim, né? É um processo, eu acho, mais selvagem, eu diria, entendeu? O que cabe para mim, por isso que eu acho que é tão parecido com a meditação, é um processo de entrega, não é controle, né? Eu vou sair daqui desse sol com uma ótima ideia, uma puta ideia, não é isso. Eu acho que hoje a gente é muito levado para esse lugar de ser chefe da gente, né? Eu quero, Lili, 5 páginas na minha mesa. Não é assim que eu crio, né? Se fosse assim, isso é um processo bem sofrido, né? E não acho que, é óbvio que às vezes é muito cansativo escrever, mas por causa disso, de ficar escrevendo, Mariana tá falando que eu sou muito prática. Eu tomo sol, tomo sol. O que vai sair dali eu não controlo. Agora, tem algo que eu faço que é, nesse momento de tomar sol, não alimentar meus pensamentos. Isso eu faço. Então, de me concentrar para transformar aquilo num processo meditativo, né? Tem um livro do David Lynch muito legal que fala sobre isso, que é o Em Águas Profundas. Que ele fala sobre meditação e criação, que ele fala assim: se eu quero criar por 1 hora, eu reservo 4 horas. Olha. Então eu me identifico muito com isso, né? Se eu quero, eu estou escrevendo um livro, então me deixa acordar cedo e ficar sem fazer nada, me deixa ficar tomando sol, né? Eu preciso brincar, né? Preciso ficar sem fazer nada, né? Preciso vagabundar nesse sentido. E aí, o que que vai acontecer daquela vagabundagem, eu vou saber depois, né? Na hora pode, inclusive, nada. Você está falando que hoje a gente é muito chefe de si mesmo, mas eu acho que você daria uma ótima chefa, viu, Liliane? Você já pensou em ter uma empresa e mandar os seus funcionários vagabundar um pouco? Ia ser maravilhoso. Ia ser a redação mais criativa, né? Não é? Você podia colocar. Mas é fato, tô brincando, mas estou falando sério também, porque é raro, né? De pelo menos uma redação, né? De revista e tal, ter esse respeito pelo. Enfim, é um desentendimento geral, né? Não só de redação, de empresa, mas você falou da sua filha, por exemplo. Há um desentendimento do processo criativo e essa cobrança ao redor das pessoas, que às vezes é interna, de, pô, mas e aí? Não Total. vai. Não vai. O que a gente pode fazer para disseminar essa ideia da gente relaxar um pouco mais e ser um pouco mais criativo nesse sentido, né? Existem estratégias para a gente tolerar mais esse processo criativo? Você já pensou nisso? Nossa, eu já pensei várias vezes. Eu acho que é algo que é tão contra a corrente hoje, né, João? Bem como você está falando, assim, ainda mais numa cidade como São Paulo, né? A gente fica tão longe assim desse. Se a gente não cuida, se a gente fica passivo, eu acho que a gente é levado por essa narrativa. Então, eu acho que a primeira coisa é olhar para isso. Eu quero me abrir à criatividade. Vamos pegar alguém que tinha uma vida bem difícil. É um exemplo que eu sempre dou, porque é alguém que tinha uma vida muito difícil, que é a Maria de Jesus. Né? Eu tô olhando para cá, tem uma foto dela aqui. Carolina Maria de Jesus passava o dia preocupada com catar papel, porque se ela não catasse, não teria dinheiro para comprar comida para o jantar e alimentar, né, a ela e aos filhos. Então, aquela vida muito pautada pela sobrevivência, muito difícil. Quando ela tinha um tempinho, primeira coisa que ela faz, ela fala muito isso no quarto de despejo. Ela parava e ficava quieta, ouvindo música, ficava pensando. Ela é uma escritora, ela é uma autora, o autor faz isso. Então, se alguém fala para mim assim: ah, Lili, eu queria tanto escrever, mas eu não consigo arranjar tempo, aí a pergunta que eu faço é: você quer mesmo escrever? Você quer mesmo? Se você quer mesmo, então cuida de um tempo seu, né? Se você quer mesmo, fala pro seu filho. Agora, não. Você já tá jantado, já tá banhado, está fora de perigo, tchau, né? Agora eu vou ficar aqui. Né? Tem essa coisa de resguardar o tempo. O Daniel Pennac, um autor francês, ele fala que o tempo para escrever, assim como o tempo para ler e assim como o tempo para amar, é sempre um tempo roubado. É sempre um tempo roubado. Então, roubemos tempo. A primeira coisa que eu falo: você não é obrigado a escrever, né? Você pode falar: não, nesse momento da minha vida eu não quero. Né? Agora, o que eu acho legal, o que eu procuro fazer, na verdade, é reservar tempo para criação. Porque o tempo para escrita, para mim, ele vai escorrer dessas ideias. Porque chega uma hora que eu estou contando, eu vou querer a parte da disciplina. Eu vou querer abrir o computador, entendeu?
e escrever, porque já está muita coisa, as ideias estão muito estruturadas, já estou, então eu vou querer abrir. Então, quando eu resguardo o tempo para criação, já é algo que vai, já flui, sabe? Outra coisa que eu faço muito, e tem até uma prática do amor próprio, amor pelo mundo, que é sobre isso, é, de vez em quando. Para mim, assim, não tem uma regra, né? Processo autoral é isso, vai percebendo o que que funciona para você, né? Esse é um livro que eu procurei deixar com menos cara de manual possível, que é uma viagem para a sua singularidade. Mas assim, eu procuro umas 2 vezes por semana, ou pelo menos uma vez por semana, acordar 4h30, 4h40, e ficar sem celular, ficar sem nada, ficar sentada no sofá. E só sentindo o que os meus movimentos internos, olhando para o céu, vendo o sol nascer. Aí depois eu vou pegar e levantar e fazer um chá. Tem uns livros do meu lado, mas passaram-se 1h30, 2 horas, eu li 3 páginas, sabe assim? Um tempo quieto, que me ajuda muito. Porque eu posso não ter ideia naquela hora, mas eu sei que isso cuida da minha saúde artística, de vez em quando, digamos assim, minha saúde criativa. Sabe? Eu não estou cuidando da minha saúde criativa se eu fico o tempo todo preocupada, né? O tempo todo lá conferindo a economia, né? Conferindo que os dados como o Brasil entre os países emergentes é o que tem a menor projeção do PIB. Eu não posso ficar fazendo isso o tempo todo. É claro que eu faço também, leio notícias e tal, mas não dá o tempo todo. É, e isso até é um tópico que você aborda no Mundo que Habita. Eu acho que dá para misturar um pouco com o que você está falando. Quem quer um tempo para escrever, né, quem, as pessoas que pedem, ah, eu quero, falta tempo e tal, às vezes precisa aprender a abrir mão de certas coisas, né? Entre elas, talvez, abrir mão de, não sei, acompanhar a série que está no hype do momento agora. Agora todo mundo falando de Dark, sei lá. Não Total. assistir Dark e escrever, né? Vai, não vai Total. Total. dar para fazer tudo, né? Eu acho que existe uma pressão e uma ilusão de que você vai conseguir não sei, passeando com o cachorro, vendo série, trabalhando. Não dá, É né? isso. É Não isso, porque às dá. vezes você fica, ai, mas eu quero tanto escrever meu livro, talvez você não queira nesse momento, porque você não está disposto a abrir mão dessas outras coisas, né? Do dark e tal. Então você não está disposto, né? Não adianta. Quantas vezes, nossa, eu abro mão de tantas coisas para ficar escrevendo, inclusive de vida social, porque mesmo antes da quarentena, se eu estou escrevendo um romance, eu já vou sair bem menos. Imagina, não vou ficar na rua até tarde. Aí eu tenho filho, então eu já sei que no outro dia eu vou. Né, fazer almoço para Vale, ainda mais agora, escola online, que eu faço almoço, faço jantar. Então, assim, eu já sei, eu ainda vou ficar no Zoom com os meus amigos por 3 horas, isso não vai acontecer, né? E o que me descansa, a coisa que descansa é criar. Então, assim, porque uma coisa também é criar, escrever. Outra coisa é publicar. Eu acho que muita gente também já escreve com o olho na publicação, isso atrapalha. Você está escrevendo com olho na ansiedade, ah, será que eu vou conseguir uma editora? Será que vai vender meu livro? Será que vai ser um best-seller? Quanto mais contada a hora da escrita, eu acho que é mais truncado o processo, mais difícil, porque, de novo, é anárquico, é lúdico, é um processo ensimesmado, é você com você ali, né? É aquela autora do Canção de Ninar, a Layla, esqueci o sobrenome dela. Ela fala, quando eu escrevo, é o momento que eu sou, que eu sou mais livre, eu não sou mulher, não sou homem, não sou americana, não sou canadense, eu sou ali, eu tô livre, né? A Maura Lopes, brasileira, ela sempre falava que o único momento da vida dela que ela se sentia livre, verdadeiramente livre, era quando ela estava escrevendo, né? Então, para mim, é uma coisa que tem a ver até com, assim, se você quer mesmo, né? Então cuida desse espaço, né? De preservar aí a sua saúde criativa. Cuida disso. Tem várias maneiras de cuidar. Eu falo de acordar cedo, mas pode ser fazer uma caminhada. O que eu percebo que tem a ver é não ser funcional, não ser um momento utilitário, não é uma listinha de tarefa. Sabe, você vai andar, tem a coisa do flanar, né? Que é muito emblemático de ficar flanando. Ficando andando, sem saber para onde vai. Aí, viu um lugarzinho, sentiu vontade de entrar, entra, sabe? Não fica, né, colocando assim a vida entre um ir de A para B, né? Fica, né, meio sem objetivo, né? Fica aberto. Eu acho que isso ajuda muito a criação, muito a criação.
tem uma palavra que eu adoro, que é a serendipity, a serendipidade, né? E abrir-se para o novo, para deixar o aleatório te conduzir. Bom, e aí a gente já está chegando no terceiro tópico da conversa que você colocou, que é a falta de concentração para ler. Também pode ser a falta de concentração para escrever, né? No final das contas, a falta de concentração como um todo, né? Como é que você está lidando com essa falta de concentração? Você está sofrendo dessa falta de concentração, Lili? E caso positivo, caso negativo, nos conte como lidar com essa questão que, assim, já era pré-pandemia, mas agora eu acho que Não. Ah, não, agora ficou tá. mais complicado, né? É igual, o futuro sempre foi incerto, mas agora a incerteza tá sambando na nossa cara, né? Sambando. Então, é algo que me ajuda muito é não ficar lutando contra os meus estados emocionais. Uma coisa que eu sempre comento também nas minhas aulas é assim: tem muita gente que fala, ah, eu tô tão triste, eu queria tanto estar me sentindo bem, eu tô tão triste para escrever, então não tô conseguindo. Escreva triste, né? A tristeza, ela pode ser muito boa para escrever. Né? Eu acho que é muito legal para quem escreve lembrar disso, que deixa todo mundo querer ser feliz. Ah, eu quero, vocês não entram nessa se você escreve. Porque tem uma tristeza, inclusive, que é ótima para escrever. Então, às vezes você fala, ah, eu tô tão ansioso, nossa, tô tão nervoso. Escreva nervoso, não fica tentando, lutando para não estar naquele estado. Ah, eu tô tão preocupado com o país, esteja preocupado, né? Uma coisa é você virar refém daquele estado emocional, ficar preso lá. Outra coisa é sentir. Eu percebo hoje que tem muito esse movimento, é muito presente isso de não querer sentir, que já é uma realidade, você já está sentindo, né? Então sinta. E o estado, ele vai acabar se dissolvendo por si só. Ou não, você vai ficar nervoso, escreva um monte de coisa nervosa. Quantos escritores já escreveram coisas lindas, nervosos pra caramba, né? É super, nossa, com assim, perturbado assim. A questão é, não tô fazendo uma ode à perturbação, sabe? Mas assim, uma ode a acolher o que se está sentindo, e vejo toda hora querer mudar o estado. O estado, ele vai mudar. A gente não fica no mesmo estado. Né? A gente fica alegre, a gente fica triste, nós não somos robôs. A gente está sempre em movimento. Então, por que não deixar o estado lá, né? Quantas vezes eu não reescrevi uma cena porque eu queria aproveitar a tristeza que eu estava sentindo? Eu falei, putz, agora que eu estou chorando, eu vou esperar um pouquinho e ir lá no computador e vou, porque essa coisa vai ser boa para essa cena, entendeu? Te ajuda a ter compaixão também nessas horas, porque você lembra da dor do outro, né? Quando você tá triste, quando você fica, puxa vida, todas as pessoas estão me sentindo mais tristes ainda do que eu. Então, tudo isso pode ser usado na escrita. Eu acho que escrever não é sobre fugir do seu estado, sabe? É sobre, tá, você não virar refém, mas permitir, sabe? Que ele vá embora depois por conta própria, que ele mude. Ele vai mudar, você tá vivo, né? Você não vai ficar triste para sempre. Né? Acho que tem duas coisas, como se a tristeza tivesse um duplo assim. Tem a parte que você sente o estado e sustentar, eu acho muito interessante. E aí tem a parte que você fica triste porque tá triste. E você tá triste porque tá triste porque tá triste, sabe? Vai entrando num looping. E aí não precisa. Você pode ficar com a tristeza lavada, aquela primeira tristeza, primeiro ciúme. Você fica com o primeiro, não fica complicado. Porque se você ficar, ah, eu não devo me sentir assim, é errado me sentir. Eu medito, eu não deveria me sentir assim. Puxa, eu já passei minhas férias na Índia e eu não devo me sentir. A gente hoje é muito levado por esses imperativos, né? Eu não posso sentir raiva, eu não posso. Meu, você pode. Claro que você pode sentir raiva, você é humano, você vai sentir raiva. E tudo bem, né? Eu acho que a gente fica muito nessa coisa de querer controlar as emoções, quando eu acho que é mais inteligente, mais sábio, não ser controlado pelas emoções, né? Porque você tem raiva que você vai, né, tacar fogo, né, em alguma coisa. Não ser controlado. Tem algo, aquela raiva, ela tá em você, mas você não é aquela raiva. Isso tem tudo a ver com meditação. Porque na meditação você vai se desidentificando. Eu penso, mas eu não sou meus pensamentos. Eu tenho opiniões, mas eu não sou minhas opiniões. Eu sinto raiva. Raiva, sinto ciúme, mas eu não sou isso. São as minhas pulsões, meus sentimentos, eles vão passando aqui. Sou humano, faz parte de ser humano, sou um robô, né? E eu acho que isso ajuda muito na criação, quando a gente aceita, né? Quando a gente aceita quem a gente é realmente, do jeito que a gente é hoje, né? Aceita totalmente, não querendo ser outra coisa.
Aí, até porque quando a gente aceita, que eu acho que é o primeiro passo para transformar, se a gente for transformar, sabe? E se a gente aplicar, Liliane, esse conceito que você está falando do estado emocional, que as pessoas parecem, muitas pessoas parecem buscar um estado emocional entendido como perfeito para escrever, né? Ah, não, quando eu tiver, coisa difícil, né? Agora, isso se aplica também, talvez, a questões também mais do plano físico-material, e aí eu me refiro a coisas como, tô ouvindo um ruído lá fora de construção civil, de carro, a lâmpada está queimada, eu preciso do meu café, eu preciso que a minha filha esteja viajando pelo mundo, só assim que eu vou. Será que se aplica também essa Total, busca total. pelo estado ideal físico também, e aí Ideal. acaba travando a pessoa? Eu acho que ideal é a palavra, né? A gente é muito convocado para querer qualquer coisa, menos o que a gente tem aqui agora, né? Querer qualquer outro lugar que não esse, querer qualquer outro estado que não esse. E aí fica nesse ideal em vez de ficar, né, com o que você tem agora escrever aqui e pronto, né? Se relacionar com essa realidade, né? E não com a realidade que você gostaria que fosse. Acho que tem tudo a ver. E de novo, a gente é muito levado para esse lugar. Eu vou escrever quando tiver um riozinho na minha frente, né? O silêncio, né? A Clarice usa uma expressão que eu gosto muito num texto dela na Descoberta do Mundo, que é atenção sem esforço. É atenção sem esforço. Não é que você vai abrir o computador e ficar, vou meter só tudo aqui. É uma atenção sem esforço. É igual quando a gente assiste um filme de que a gente está gostando, por exemplo, a TV continua lá, a moldura da TV, a parede continua lá, o vizinho eventualmente pode ser que ele faça um barulho, mas a nossa atenção está no filme. E é sem esforço, porque a gente está gostando, né? Então, assim, não tem uma, vou prestar atenção, vou, não precisa de uma laranja mecânica, né? Abrir isso. Não é isso. É uma atenção sem esforço porque você está curtindo ali. E quando a gente consegue prestar essa atenção sem esforço na escrita, eu acho que ela vai fluindo. O Hemingway tem uma frase que eu adoro, que é escreva bêbado, edite sóbrio, né? Esse bêbado, ele pode ser no sentido, é muito boa, né? Esse bêbado pode ser no Ótimo. sentido metafórico, não precisa ser literal. Eu, pessoalmente, eu não gosto de escrever bêbado literalmente porque eu fico com sono. Mas assim, metafórico, no sentido de solto, lúdico, aberto, sem ficar se censurando, sem ficar querendo, que, sabe, brigando. Porque eu acho que tem um isolamento que faz parte da escrita, que é, né, fechar a porta, tudo bem. Mas assim, não é tenso. Se a minha filha ela abre a porta, eu não vou tirar um livro, não. Não é isso, entendeu? O mundo, ele tá aqui o tempo todo, até porque o nosso isolamento no limite, ele é sempre fictício. Né, eu tô aqui num prédio que não fui eu que construí, eu dou até esse exemplo no mundo, né? É um isolamento, assim, entre aspas, o tempo todo. Eu tô escrevendo porque eu aprendi a ler, para começo de conversa, né? Sei a palavra. Então, o outro tá sempre aqui. Então, mas é um isolamento sempre fictício. Eu acho que não precisa levar tão a sério também, entendeu? Tinha uma época da minha vida que eu levava muito a sério. Eu ficava irritada quando me interrompiam. Hoje eu sou muito mais relax com isso, sabe? Se eu tô no meio de uma ideia, eu continuo escrevendo, mas eu não fico irritada, sabe? Quem tá escrevendo, sabe? Não. Tipo, tá tudo bem. Tudo na paz, tudo na paz. Legal, legal É. que a gente vai aprendendo, vai mudando, né? Se antes você estava irritado, Total. agora já não. Bom, e o outro tópico que você trouxe aqui, a baila, é como meditar, né? Com a mente inquieta. Bom, a pergunta está feita, né? Como é que começa, talvez, né? Para quem ainda não tem essa prática. Enfim, e para quem já tem mesmo assim, com a mente tão fervilhante dos tempos que a gente tem, né? A meditação, ela me ajudou muito. Eu medito, sei lá, há uns 5 ou 6 anos, e ela me ajudou muito, ela é algo muito incorporado à minha vida, né? E quando eu comecei a meditar, era muito difícil, porque eu tinha muitas questões naquela época, eu já tive depressão, eu já tomei remédio, tinha muita questão com ansiedade, estava sempre tudo muito difícil, assim. Então, minha mente, ela estava sempre muito perturbada, digamos assim, no sentido de muito agitada, muito ruído, né? E aí a meditação veio justamente com um momento assim do meu dia, pensando na meditação como prática sentada.
ela vem muito como um momento de eu não sou minha mente, de me desidentificar com a minha mente e encontrar regiões em mim menos tumultuadas. Então, assim, uma coisa que eu acho que ajuda muito a quem quer tentar meditar é: não é que eu vou parar de pensar. Vamos à imagem do filme de novo. A parede continua ali, o vizinho talvez faça barulho, a moldura da TV com atenção está no filme. Então, na meditação é a mesma coisa. Não é que a sua mente ela vai necessariamente parar de ficar produzindo pensamentos. A mente está pensando, é da natureza da mente ficar pensando. Você vai ficar pensando. Mas a sua atenção não está lá, igual não está na parede, sabe? A sua atenção pode estar, por exemplo, na respiração, pensando na prática sentada. Então, passou um pensamento, tudo bem. Agora, uma coisa, João, que eu acho muito importante falar é que às vezes a mente está tão tumultuada que a pessoa não consegue fazer a prática sentada. E aí ela pode cair muito numa coisa de se cobrar, né? Que droga, todo mundo fala que é para eu meditar, eu medito e me sinto mal. E pode ser, inclusive, ruim para ela. Eu não acho que a meditação sentada é a chave, a solução para tudo, entendeu? Porque eu estava até lendo um estudo para quem tem transtorno de ansiedade generalizada. A meditação sem um facilitador ali, ela pode até ser nociva, porque a pessoa pode ficar muito perturbada, né? Isso já aconteceu comigo, quando eu tinha essas questões. E foi pensando nisso, inclusive, que eu escrevi essa pelo mundo, porque o amor próprio, amor pelo mundo, ele é muito baby steps, entendeu? A pessoa pode não conseguir, neste momento, fazer uma prática de 20 minutos, mas ela consegue prestar atenção a uma música. Ela consegue, no meio do dia, prestar atenção à respiração sem parar de fazer outras coisas. Então, assim, faça o que você pode fazer. Se você agora não consegue fazer uma prática sentada de 20 minutos, meia hora, não faça. Tem mil outras coisas que você pode fazer para ir abrindo essa quietude aqui, de novo, né? Esse espaço em que você se desidentifica com seus pensamentos e com as suas emoções. Você está sentindo as suas emoções, está tudo bem. Você está pensando, está tudo bem, não é? Não posso pensar, não posso sentir. Não é isso, né? Mas você está desidentificado. Você está lá em outra. O pensamento está passando e você está se concentrando de novo, igual no filme, né? Então, eu acho que ajuda muito, por exemplo. A Fê tá falando do transtorno. Quem tem transtorno de ansiedade sabe, meu, às vezes você piora se você senta lá e fica sem fazer nada, porque nesse momento você pode, meu, você pode ter pensamentos muito perturbadores, muito perturbadores. Então vai no seu ritmo. Tem muitas outras coisas para fazer para ir aumentando aos poucos esse espaço de quietude. Por exemplo, uma coisa que eu recomendo que tá no amor próprio é: presta atenção, fica prestando atenção no seu corpo. Então, sente a sua perna, sente você tomando água, sente fazendo xixi, sente fazendo cocô. Faça um dia assim dedicado à percepção do corpo, porque isso traz mais para o presente. E pode ser mais fácil para quem está ansioso, porque não é uma coisa que vai mudar as coisas que ela vai fazer no dia, né? É só prestar atenção no corpo. Outra coisa, prestar atenção à respiração. Então, a respiração consciente é maravilhoso. Você está muito nervoso? Tudo bem, continue nervoso, faça as coisas que você está fazendo, mas coloca a sua atenção na respiração. Você não precisa fechar o olho, não precisa nada. Se você quiser, fecha o olho, bota a mão no peito, mas se não quiser, tudo bem. Se dê conta de que você está respirando, tira do automático. Tudo isso vai abrindo caminho para a prática da meditação, sabe? Tem uma frase do Osho que eu gosto muito, que ele fala que a meditação, ela é igual análise, é igual a terapia. Ela é um espinho que você usa para tirar o espinho que está em você, e aí você joga os dois espinhos fora. Você não precisa meditar para sempre, né? Quando eu tô calma, quando eu tô assim, calma no sentido, não no sentido de não sentir emoções, não é isso, mas quando tá tudo bem, eu não sinto necessidade de fazer a prática sentada, porque eu já tenho meditativa ao longo do meu dia. Eu olho para trás e falo, nossa, tem uns 15 minutos que eu não penso. Que, tipo, meus pensamentos até passaram, mas eu não estava lá. Eu estava totalmente presente, né? Então, assim, não é que você precisa ficar, nossa, fazer a prática sentada para o resto da vida. Eu acho que o Buda tem uma frase, né? Que chega, imagina, que chega uma hora que você pode estar
estar em estado meditativo 24 horas por dia. Eu não cheguei lá, mas eu cheguei num ponto em que eu fico muito tempo, às vezes depende do dia, mas muito tempo em estado meditativo, lavando louça ou fazendo qualquer outra coisa. E aí, quando eu fico muito tempo em estado meditativo, eu não sinto necessidade da prática. Então, assim, o que eu quero dizer com isso tudo é: vá no seu ritmo, onde você está agora. Né? Onde você está agora? Não fica com o ideal. Ah, eu comecei a meditar, então eu preciso ficar falando baixo, sorrindo, né? Eu sou a pessoa do amorzinho, né? Não, não vamos fazer mal, vamos amar as borboletas. É, exatamente. Tira um pouco do ideal, traz para cá, né? Tem uma coisa também que eu acho que é muito, que por causa da ânsia de sentir calma, a pessoa começa a achar que ela tá calma. Por exemplo, ah, faz o exercício tal que você vai sentir que você tá super zen. Aí você faz o exercício e fala: uau, tô muito zen. Mas é só sua imaginação, você não tá zen nada, entendeu? Acho que não dá pra ficar forçando também, sabe? Faz e sente. Sente o seu corpo. Você pode, inclusive, não sentir nada. Você pode fazer uma prática do meu próprio amor pelo mundo e falar: nossa, Lili, essa não bateu em mim, não sentiu. Beleza. Né? Não fica se cobrando a Segue o baile. meta, né? Planilha. Sai da planilha um pouco, né? Sai da planilha um pouco. Ansiedade de estar zen, né? Que conceito maravilhoso, né? A De que ponto querer. chegamos? A que ponto chegamos? Mas existe um estereótipo, né? Da pessoa zen, dessa pessoa que fala muito calma. Que assim, é super invejável, porque elas transmitem muita calma e tal. E as pessoas, na ânsia de querer chegar lá, às vezes até Total. acabam se atrapalhando. Total. Lili, só para as pessoas que não entendem muito de meditação, como é o meu caso, quando você fala, então, em prática sentada, é aquele momento de realmente agora é o momento de meditar. Pá! E É, agora, se conectar. quando você fala em ah, eu posso ter estado meditativo, seria uma espécie de tirar alguns desses conceitos da prática sentada, digamos assim, o meditação clichê que vem na nossa cabeça, e colocar ele no dia a dia. Por exemplo, no momento de ouvir uma música, de respirar e tudo mais, né? Exato. A gente pode definir assim, tem muitos jeitos de definir a meditação, né? Uma um dos motivos pelos quais eu nunca quis me filiar a nenhuma escola, eu sou uma meditadora, faz questão de dizer, independente, sabe? Eu acho que qualquer pessoa, em qualquer lugar, pode meditar. Não tem isso de uma meditação é melhor que a outra, tem a que é boa para você, no seu momento, sabe? Não tem, ah, porque a minha meditação é muito superior, a minha eu alcanço estados, a sua não, lero, lero. Sabe? Porque tudo isso a gente acaba vendo que isso acontece, né? Em sociedade é muito comum, porque seja para servir a interesses, sei lá, financeiros, seja por uma questão de lobby, seja uma questão, enfim, as pessoas vão se apropriando dos conceitos e formando grupinhos, né? Eu não acredito nada disso. Meditação é uma coisa muito simples, é observação. Você pode definir de várias formas, não tem só uma forma. Mas é observação, você pode observar a sua respiração, você pode observar o que você está fazendo. É a atenção, só que o que caracteriza assim é que você está meditando, você alcança outro estado de consciência, né? Então, assim, é um estado de consciência em que não tem mais separação entre você e o que você está fazendo. É algo que é um pouco difícil de explicar, é muito fácil de experienciar. É, por exemplo, quando você começa a meditar, ou prática sem balanço, você senta. Fica em silêncio, fica em posição de lótus ou em outra posição, uma posição confortável, fecha os olhos. Não é toda meditação que você precisa fechar os olhos, mas vamos supor que você vai fazer assim, fecha os olhos. Presta atenção na respiração, você vai colocar a sua atenção na respiração, está observando a respiração, você não está identificado com pensamentos, com emoções, você está ali observando a sua respiração, que observar e sentir a respiração são coisas muito semelhantes, né? Mas você pode fazer isso, por exemplo, lavando louça. E naquele momento é como se você e a louça fossem a mesma coisa. É algo que é difícil explicar para quem não medita, mas é algo que acontece. Quando você está meditando na prática sentada, é como se não existisse uma separação entre você e o mundo. Você se torna, porque você está ali. No estado de ser, você está desidentificado com suas preocupações, né? Você tá, é como. Deixa eu te explicar de outro jeito, que eu acho que você ainda aprendendo é melhor para quem não medita. A gente está sempre fazendo coisas. Na meditação, é como se você
parasse de fazer e ficasse no, sentindo a vida, sentindo o seu estado de ser. Então você não está fazendo. Mesmo que você esteja fazendo lavando louça, você não está. O seu corpo está lavando louça, mas você está ali totalmente uno, entendeu? Você não está Presente. identificado com a ação. Você está sentindo ser. Acho que a gente pode definir desse jeito. Você está sentindo ser. Isso é muito relaxante, porque a gente passa o dia. Se identificando com as nossas ações, com os nossos pensamentos. Ah, o que que eu sou? Eu sou isso, eu sou aquilo, minha profissão é tal, eu sou mãe, ah, eu sou de esquerda, eu sou de direita, eu sou pró, eu sou contra, eu sou. Você vai se identificando com. Você vai. O que a Clarice chama de montagem humana, né? Você nasce um bebê e você vai montando, né, várias identidades, e aí você vai colando você a essas identidades. Só que você não é essas identidades, né? Essas identidades não são você. Elas são o que você usa para estar no mundo, para estar no rolê. A gente tem uma personalidade, tem uma identidade aqui. No mundo que habita em nós, eu falo, tem vários eus, ou um eu, mas ou vários eus. Mas a gente tem identidade. Na meditação, você vai se libertar dessa identidade. E apenas ser. Você pode começar com a prática sentada, e aí depois, quando isso vai se alastrando para o seu dia, você percebe que quando você está conversando, ou quando você está assistindo um filme, você está presente. Sem esforço, você está presente. E quando você está presente, algo interessante acontece que está mais despido dessas identidades todas. É nesse sentido que eu falo que não tem divisão. Entendeu? Você está mais despido, não é a Lili e o João. Né? É como se os muros fossem caíssem porque a gente está no estado de ser. O estado de ser não é meu, Lili. Não é seu, João. É o estado de ser. Entendeu? É como se a gente, nesse momento da meditação, a gente está se sentindo no fluxo. É só isso. É um pouco complicado explicar, porque eu acho que envolve muitos conceitos, mas é algo que você experiencia se você, quando você medita, quando você consegue se desidentificar, sabe? Talvez você não consiga, vez, ou na segunda, ou na terceira, talvez consiga de primeiro. O David Lynch sempre fala que na primeira vez que ele meditou, já foi assim: nossa, eu tava com sede, achei um copo d'água, sabe? Foi muito natural, né? O que que te mostra? O que que realmente rolou? Tem gente que pergunta isso também, né? Ai, como que eu sei que eu alcancei estados mais profundos de consciência em que as barreiras entre o mim e o outro foram derrubadas? Como que eu sei? Para além dos conceitos, para além das palavras. Eu acho que é algo que vai se manifestar nas suas atitudes e no modo como você olha o mundo, como se relaciona com a vida. Sua ansiedade vai diminuir, sua tristeza, seu apego à tristeza. A tristeza sempre vai sentir, né? Talvez. Eu não cheguei lá, pelo menos, né? Mas assim, você vai se desapegar. Lembra que eu tava falando? Tem uma tristeza, tem tristeza, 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 né? Você vai ficar só com essa aqui. Você vai ver efeitos no seu dia. Porque vai mexer com a sua maneira de estar no mundo. Então, nas suas atitudes, você vai ficar, né? Enfim, vai ter muito menos, um eu muito menos grosso, digamos assim. Mas você vai ficar menos apegado a essas identidades, dessa montagem humana E que a gente vai mais, construindo. conectado com a vida, né? Tem um Exato. E conceito. hoje eu acho tão urgente isso, João, porque a gente é muito convocada a não sentir a vida. A gente vai. O que é sentir a vida? Ah, eu preciso ter o carro tal para sentir a vida, eu preciso ter sucesso, eu preciso ter 3 milhões de seguidores, né? Isso atrapalha muito para escrever também. Ah, eu quero escrever, mas já estou de olho, né, em quantos livros eu vou vender e tal. A gente vai dando o valor à vida, ele vai vindo pelas coisas que a gente faz e pelo poder, né? Fica muito superficial, né? Eu acho que isso tem muito a ver com o humanismo também, porque você olha para uma pessoa e você e ela estão vivos, então você reconhece a vida que tem nela, né? Você não reconhece, ah, ela é azul e eu sou verde, ela é, sabe? Porque isso para de ter tanta importância, né? Eu acho que quando você sente a vida que está em você sente a vida que está fora de você. Você vai olhar para alguém que emana na Amazônia e vai falar, meu, que cuzão, sabe assim? Você vai ficar muito menos eu. Você vai sentir o estado de ser que não é só seu, você tá nele, né? E arrisco dizer que isso também é uma cura para diversas tristezas que a gente sente, porque ao ficar mais aberto à vida, você vê que a vida é boa, né? Que a vida ela traz coisas
muito interessantes, muito intrigantes, que até no detergente, na esponja, no prato ali, você consegue ver coisas maravilhosas, dessa simplicidade, dessa. Exatamente. E ela é tudo que a gente Exatamente. tem, no final das contas, né? Enfim. É, as pessoas estão elogiando essa live, estão dizendo que eu queria que ela durasse Eba. 5 horas, que seria uma maratona enorme, mas o Instagram não nos permite ir a tanto. Ele tem um limite de tempo. Então a gente respeita as regras do Zuckerberg. Quem quer continuar ouvindo Liliane Prata, mas na verdade lendo Liliane Prata, né? Ouvindo com os olhos, está aqui amor próprio, amor pelo mundo. O mundo que habita em nós, e ela queria amar, mas estava armada. Liliane, correndo o risco do Zuckerberg nos cortar pela metade aqui, cortar você no meio da sua frase, da sua respiração, porque é assim que ele trata a gente que mora nesta rede social aqui. É um recado final, enfim, alguma coisa que você queira falar, bravejar, reclamar. Aconselhar, enfim. Diga lá, Liliane. Eu quero duas coisas. Obrigada por todo mundo. Obrigada, João. Obrigada a todo mundo que veio. Queria citar uma frase do Tennessee Williams que me marcou muito quando assisti a peça Gata em Telhado de Zinco Quente, que é uma frase, inclusive, que eu cito no Mundo que Habita em Nós, que é agarre-se à vida, porque não há mais nada que se agarrar. Não há mais nada que se agarrar. Então, agarre-se à vida. Tudo o resto é secundário. Né? E o outro recado é que eu estou com dois cursos de escrita com vagas. Então, se interessar, tem lá na minha bio, no meu Insta, é só entrar lá no link que tem lá. Arroba Lili Prata no Instagram, vai estar lá o link então com a dona Liliane Prata. Que prazer falar contigo, que prazer te ouvir, Lili. Super obrigada, João. Obrigada, gente. Tchau, gente. Valeu, beijão. Tchau, Na valeu. quinta-feira, Daniela Martini estará aqui com a gente. Valeu, Valeu, beijão, beijo. Lili. Tchau. Tchau.